vocês querem ver se eu satisfação tá rimando contigo aqui nessa batalha. Eu faço freestyle que é bom, você sabe que sua ideia não propaga. Só que agora cê pede pra mim, porque deu a nova cava na peste. Você fala que você é o moço da zona norte, eu sou a moça da leste. E você já pede pra mim que eu faço improvisação. Você tá com medo de me atacar, minha ansiedade me ataca e é super ou não. Cê tá ligado que eu faço freestyle, cê sabe, mano, que eu sou inteligente. E nem dando você dando som, 100% vai ser o suficiente. Por isso que eu faço rima na hora, mano, você aqui pela pior. Toda dia da semana eu chego e dou uma melhor. Só que agora cê pede, cê tá ligado, mano, que agora não soma. Então cê chega e dá seu melhor, porque senão cê passa vergonha. Eita, Ravi. Só tem duas opções, o que eu vou escolher? Vai morrer ou vai matar? Só tem duas opções, qual ela vai optar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Uou, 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 uou. Tá ligado, né, mano, que o clima tá true. Cê falou que a ansiedade ataca suave, que vou fazer RB true. Isso que ensinou, cê tá ligado que eu domino. Tudo que eu faço agora é tipo dominó. Isso que eu faço delírio. Enquanto eu falo DC, tu aprende da maneira, fala DC. Tudo que eu faço é um delírio, então é um salve pro FDC. Isso que ensino enquanto eu falo desde menino. Vai se fuder, só que seu flow é meio quadrado. O meu quadrado é LSD. Isso que ensino, domino enquanto aprende que rende. Tudo já surpreende. Tudo que eu faço agora, se liga, né, mano, que o papo é pra frente. Só que agora se liga, né, mano, que a ideia é de bambata. O beat é de funk, o beat é de funk. O papai chegou igual Mr. Catra. Papai chegou. O papai chegou. O papai chegou. Vamos lá, vamos lá. O papai chegou. Barulho quem gostou das rimas de DH. Barulho quem gostou das rimas de Rabi. Tá todos colocando o Beócio. Vamos aí. DH. Rabi! Barulho! E mão pra cima. Quem gostou da cima de DH? Firmeza. Barulho! E mão pra cima. Quem gostou da cima de Rabi? Pô, mano, caralho, mano. Que cansamento. Levanta a mão esquerda e direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de DH, por favor. DH. Mesa. Pode abaixar. Levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Rabi? Então, vou contar. Continua aí. Continua pro Rabi, por favor. Continua. Começando aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, Rabi. Diferentemente, levanta sua mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de DH, a minha esquerda. Começando novamente aqui da caixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 56, 57, 58, 59, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70 e passou. Certo? Então BH 1-0! E tudo que vai! Rabi, parceiro! Entendeu? Vamos lá! É isso! DJ! DJ, vamos pra cima, sem maldade! Ei! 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 Ei, ei, bate essa mina na leste! Ei! Bate essa mina na leste! Ei! Bate essa mina na leste! Ei, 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 ei! Mais alto, bate esse cara na leste! Ei! Bate esse cara na leste!
rima que eu vim te falar. Agora o beat é de grime, estando no rhyme. Enquanto eu falo que eu sou escapitar, nunca você vai me ultrapassar. Desse jeito eu mesmo já vai além. Só que eu falo que eu sou o G. Vou na noite, eu sigo o Ralph é bem. Isso que eu falo enquanto eu rimo. Se liga, né, mano, que é o delírio. Só que como que eu falo agora, vim rimar de você é um declínio. Isso que eu falo agora, né, mano, desse jeito eu mesmo como vim rimar. Se eu fosse mina, eu falaria que eu ia estancar. Desculpa, eu não posso falar. Se liga agora, as pernas tremem. Você é mentirosa, você é mentirosa. Não bate mira no sonal do Beni. Isso que eu falo agora, se liga. Então pode crer. Ela vai falar que é bom, o Naldo Beni. Vamos ver se é verdade aí. Eu dominei sua mente, olha que eu nem rimei. Oh! É isso mesmo. É isso mesmo, vamos pra votação rápida e rasteira da forma que aconteceu. Barulho pra quem gostou das imagens de Rabi. É isso mesmo, é isso mesmo. Diferentemente, barulho pra quem gostou das imagens de DH. Oh! É isso mesmo. DH para a próxima fase, muito barulho para a Rabi também, sete quebradas. Apresentou demais aí a Zona Norte, é nóis, um forte abraço. A última na primeira fase, né, RP? É a última na primeira fase agora, né? É isso mesmo. Último número da pré-fase, da pré-fase não, né, mano? Do sorteio. Agora é o verdadeiro, hein, mano? Números de 1 a 25, você, São Paulino aí, fala aí. É isso mesmo, o outro já é o último que sobrou. É isso mesmo, então. Mãozinha pro alto, mãozinha pro alto, assim, ó. Mãozinha pro alto, mãozinha pro alto, daquele jeitão. Na hora que eu chamar, é muita energia, hein. Cola pra cá, Paulinho versus Blackout. Eita nós. Eita nós. Cola, cola, Paulinho ainda tá aí, ó. Cria da ZL, monstro, certo, meu parceiro? E o Cria da Zona Sul, certo, meu parceiro? Como é que você tá? Cola. Boa tarde, rapaziada. Da hora, da hora. Quem começa, meus amigos? Blackout começa, já joga sua mão pro alto. Geral, geral, geral.